você não me deu atenção. Agora é oficial. Agora a gente chegou em casa, agora a gente pode conversar. Sejam bem-vindas à minha rotina da noite. Tô aqui cansada, acabei de chegar na faculdade. Depois da faculdade ainda fomos fazer umas comprinhas, né? Pra gente fazer uma jantinha, uma coisa. Mas enfim, vou filmar toda a minha rotina da noite, o que, é que eu costumo fazer logo depois da faculdade. E se você gosta de vídeos assim, bem vlog, bem realidade, já avalia clicando em gostei. Se inscreve no canal se não é inscrito. Já ativa o sininho de notificações também, tá bom? Pra ficar por dentro de tudo e interage bastante. Então é isso, meus amores. Se você quiser conferir... Oi? Aí ele tá doente, gente, tá evitando falar. Mas se você quiser conferir minha rotina noturna, é só continuar assistindo o vídeo. Se bora? Já tô aqui, gente. Tô aqui arrumando aqui os vídeos, né? Ontem e hoje gravei vários vídeos, então eu tô aqui organizando os vídeos em pastas e tal pra poder enviar pra edição. Tem que arrumar tudo, questão de vídeo, áudio, tudo certinho pra poder mandar pro editor. Gente do céu, o que tá... Pera, o que foi? O que é? O que... Olha isso aqui. Meu Deus, olha ali. Que é isso aqui, hein? Que é isso aqui? Ela é criança, amor, ela não sabe. Que não sabe. Vem cá. Ô, Emma, me ajuda a te ajudar, mulher. Como é que você pegou isso aqui, hein? Ô, gente, ela... Você mandou esse papel higiênico. Tu sabe quanto é um papel higiênico desse aqui? Olha a cara dela. Emma, gente, como... disse que ela não entende nada. Ela não entende, não, que é culpa... Emma! Meu Deus, ela vai correr da pisa. Não, não tem como ter... Não tem como te defender, Emma. Ela não vai, amor. Ela sabe que tá errada. Vem cá. Olha. Gente, ela tá muito culpada. Socorro, meu Deus. Fica bem aí. Agora, vem aqui. Ele não tá aparecendo muito porque ele tá doentinho. Oh, meu Deus. Amor, aparece. Eu vi vocês falando no outro vídeo. Ah, o Júnior. Eu tô doente, cara. Eu vi o comentário. Vou nem dizer que eu tô doente aqui quando a inflamação na garganta. Ai, eu vou tirar meu óculos um pouquinho. Bota ali, amor. Agora a gente vai fazer uma jantinha, né, amor? Bora. Que a gente gosta. Comprei algumas coisinhas, como vocês viram. Eu quero saber como é que a Vanessa vai fazer aí uma receita. Porque eu fiz um almoço hoje, carne moída. Foi com... No caso, foi carne moída com arroz. Foi nem arroz com carne moída. Ele fez toda a carne moída do universo. Ele fez esse almoço. Carne moída com cenoura e batata. Ela disse delícia. Que ela disse que vai pegar essa mesma carne moída e vai fazer que sobrou. Vou pegar a mesma carne moída e eu vou fazer, transformar no molinho pra gente comer com cachorro quente. Então vamos lá, já vou bisbilhotando aqui. Gente, eu odeio ter que usar milho sem poder usar todo, porque ele estraga, cria fungo. Aí por isso que eu estrompei a bicha todinha aí, desse jeito aí. Minha gente, agora eu tô nervosa, amor, porque nós temos que tirar essa cenoura. Ô, gente, só nós pra ter essas ideias, sabia? Eu vou caçar. Eu vou catar, amor, seu jeito. De onde que não me estragar esse tanto de carne aqui? Vai dar certo, menino. Quase não tem que ser. Vamos começar. Amor, tu botou pra quebrar. Eu tô com medo de não ter carne no final. Essa vai dar, tô com tanta fome. Não, vou fazer um molinho, vai dar certo. Vou fazer um molinho. Eu sou assim, eu amo reciclar as coisas. Como a gente é, como somos só nós dois aqui, eu e o Júnior sempre sobram comida. Tipo assim, quando a gente faz uma refeição, né, amor? Daí a gente sempre tem essa mania de guardar e fazer uma outra coisa, tipo carne moída. Faz pra panqueca, aí guarda e depois a gente faz um macarrão, uma bolonhesa. Então eu já tenho costume de fazer essas coisas, gente. Porque a gente é só nós dois e aí não vai estragar, né? Bora,
agora que a gente não brinca. Já catei a minha carne aqui. Bora de transformação, de challenge. Eu ia cortar essa linguiça na salsicha. Que estranho. É verdade, amor, socorro. Pois é, eu só vi. Não, deixa na panela aqui, já dá certo. Tu nem me lembrou, gente, o Júnior, né? O Júnior é sem vergonha, porque ele não gosta de salsicha. Não foi eu que disse. Ele não gosta de salsicha, ele tá só vendo. Você só vendo sabendo que eu ia usar, né? Agora uma diquinha boa aí pra vocês. Esse negocinho bem aqui, ó. É massa. Ó, a gente abriu, né? E não usou todo. Faz só isso aqui, ó, pra tampar. Aí, ó. Ó, ó. Pois é, a gente achou esse negocinho aqui naquelas lojas de shopping, assim. Tipo, tem de tudo. De japonês. Aí é muito bom, viu? Útil pra gente aqui, tá sendo massa da cozinha. Olha que se sente, que a gente vai jantar, graças a Deus, chegou o momento. Gente, olha que coisa mais linda, gente, olha. Eu amo preto com rose gold, sou viciada. Comprei até um faqueiro. E tu vai comer com um talher? É, porque assim, montei, né? Eu não tenho coragem de sujar um negócio desse. Suje sim, olha, gente, que lindinho. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu combino sempre, sempre não, assim, geralmente, né? Eu gosto de outros, de outras combinações, mas eu gosto assim, rose gold com preto. E olha, tu já percebeu que até nossas cadeiras são assim, rose gold com preto. Pois é, e aí eu montei um dia com essa combinação de preto e rose gold. E aí eu gostei demais. Olhei no stories pra ver como foi que eu tinha montado, pra montar hoje de novo. Sou dessas. Mas enfim, gente, ficou muito lindinho. Gosto muito, é um hábito bem legal. Um hábito que é muito importante, né? Né, amor? É. Sentar, arrumar a mesinha, orar e comer. É bom demais. E aqui estão aqui está o principal, né? Pãozinho, molhinho de cachorro quente. Deu tudo certo. O Júnior fez o suco de manga. Então agora sim, bora comer. Agora é a hora boa. De jantar, fiquei sentado um pouquinho no sofá, descansando, que pensa num dia corrido que eu tive, menina. Tô me preparando pra tomar um banho, sempre antes de dormir eu tomo banho, obviamente, né, me revigoro, que amanhã, né, amanhã vai ser correria. Finalizei meu cabelo hoje, deixa eu mostrar pra vocês, aproveitar. Eu finalizei de maneira bem despretensiosa, porque eu fiz um tratamento. Fiz um tratamento, usei uma máscara, né, eu fui e fiz uma finalização bem despretensiosa. Um creme bem levinho. Então por isso que ele tá volumosão assim. Mas em contrapartida, os cachos tá bem assim, tem muito cacho bagunçado. Mas é isso, né? Tomar um banho, tem um coque, prender ele. Ele já desmanchar, que ele já tá bem desmanchado, mas ficou bem volumoso. Ai, se bora tomar banho. Agora chegou o momento que é do skincare. Como é que vocês sabem que a gente chama skincare? Toda noite eu tenho cuidado de fazer skincare. De manhã quando eu acordo também. Porque como eu uso muita maquiagem, então não tem jeito. Minha pele ela já não tá nessa situação tão boa por questão de hormônios. Já cansei de falar pra vocês. Então assim, eu cuido bastante. Porque eu tô sempre maquiando. Como vocês viram, eu tava maquiada agora. E nem é por conta que tipo, eu me maqueio pra ir pra faculdade. Às vezes eu me maqueio, mas a questão é que quase sempre eu tô gravando vídeo. Né? Passo o dia gravando vídeo, passo o dia maquiando.
maquiada. Então quando chega a hora de ir pra faculdade, eu só tomo um banho, assim, não lavo o rosto, porque vou aproveitar a maquiagem. Dependendo de como seja, se for mais levinha, eu deixo e vou pra faculdade. Eu querendo ou não, a pele, ela não acredita. Então sempre faço esse meu ritualzinho, assim, de skincare, sempre. Pra lavar o rosto, eu já usei um produtinho que é um demaquilante, um sabonete demaquilante da Nivea. E aí, só que ainda assim eu lavo o rosto, porque eu acho que é necessário. E aí eu tô usando muito, muito esse hidratante anti-acne da Viti. Ele é muito bom, gente, muito bom mesmo. E aí eu uso com a minha Luna Fofa. Eu tenho as outras, mas essa aqui é a que eu mais amo. Eu tenho um xodó nela. E aí, minha filha, pra limpar nunca é demais. Eu venho também com esse tônico aqui, que é tipo uma aguinha micelar da Neutrodina. E aí eu venho com disquinho pra poder limpar, porque maquiagem, vocês sabem, né, gente? Maquiagem, você acha que tá limpo, mas aí quando você passa um algodãozinho, você vê que ainda tem sujeira, ainda tem pureza. Então, assim, limpar nunca é demais. Nunca mesmo. Sempre tem aquela coisinha. Eu gosto de vir principalmente aqui no olho, né? Porque máscara é um negócio, me fica pra tirar 100% assim, é, vixi. Não é sempre que eu faço esse passo, mas como atualmente eu tô usando bastante maquiagem, porque eu tô gravando muito, todos os dias eu tô gravando. Praticamente eu passo o dia inteiro de maquiagem, então eu tô tendo cuidado de passar de manhã e à noite. Eu costumo passar mais de manhã, mas agora eu tô trazendo também pra noite, que é essa vitamina C aqui, ela é da Profuse. Vitamina C, gente, vitamina C nunca é demais pro nosso rosto. Pra tudo, pra pele, né, pro organismo. Agora vamos combinar que vitamina C é um negócio que fez, eu odeio o cheiro. E agora eu vou vir com o Yalub 5 da La Roche, que é um hidratantezinho com ácido hialurônico, com várias outras coisas. Esse produto aqui é maravilhoso, gente, não fique sem ele. Até o Júnior usa ele. Passa assim três generosas gotinhas e, assim, ele é maravilhoso. Eu fiquei um dia sem ele, né? Esse aqui é meu segundo vidrinho, porque eu não achava ele, mas, nossa, faz muita diferença. Ele é tipo um serum anti-idade, sabe? Eu amo. Lembrando que é assim, esse meu skincare aqui é dos dias mais trabalhados. Tem os dias que a gente usa dois produtinhos que são os principais e foi. Mas como hoje eu tô assim, inspirada e tô aqui junto com vocês, tô fazendo a minha mais completinha nos dias que eu tenho mais disposição, sabe? Vou vir aqui pra finalizar com esse produtinho aqui, Clareyes. É tipo um produto clareador de olheiras, da Profuse. E aí eu vim só com a gotinha assim mesmo, ó. E venho aqui, ó, massageando os olhos. Que coisa. E por último, vou hidratar os meus lábios aqui com esse produtinho aqui de Profuse também, que é um regenerador labial. E aí eu tô gostando bastante dele, tô usando ele aqui porque minha boca resseca muito fácil. Então, assim, eu uso sempre, sempre ele e o Bepantol. Me ajuda demais. Nossa, revigorada, outra mulher. Sempre antes de dormir eu tenho o hábito, né, de dar uma olhada na minha agenda e dar uma olhada em tudo que eu anotei pra cumprir na semana. E aí eu vou e confiro no meu planner, né? O meu planner eu monitoro ele semanal. Toda semana, no início da semana, eu monto ele e já coloco todos os compromissos que eu vou ter no decorrer da semana. Então, toda noite eu venho aqui, sento e aí eu confiro o que, que eu vou ter pro outro dia pra já dar uma organizada, pra ver tudo certinho, pra encaixar, pra alterar. Enfim, essa é a hora. E aí, antes de dormir, eu faço isso. Sempre tenho esse hábito de conferir tudo pra que amanhã, quando eu acorde, eu já saiba tudo certinho. É, eu tenho o meu dia traçado, porque o dia pra mim rende bem mais se eu realmente esquematizar tudo. E aí, esse é o momento de alinhar tudo. E também aproveito pra ouvir uma música, pra assistir uma série, pra meditar, pra ler a Bíblia. Aqui é o momento, assim, antes de dormir mesmo, que eu costumo ter comigo. Dormir, meu povo.
novo. Então foi isso, rotina finalizada. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Eu tô compartilhando com vocês essa minha noite, né? Essa minha rotina, como é que tem sido aqui, as minhas rotinas noturnas. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, avalia, clica em gostei, se inscreve no canal se não é inscrito, comenta aqui embaixo o que, é que tu achou. Já dê dicas pros próximos vídeos também, que eu vou gostar muito de saber. Então se bora dormir, boa noite, fiquem com Deus. Deus abençoe muito vocês, amo vocês, meus amores. E até a próxima. Tchau!